promoção bem good, manoplas de câmbio de todos os modelos, tamanhos e gostos, algumas custando até menos de 10 reais com frete grátis, link na descrição. Bem galera, beleza? Meu nome é Gabriel e hoje eu vou falar do top 5 dos piores carros na questão de segurança aqui no Brasil. E eu queria deixar bem claro que essa lista não é feita no achismo, tá? Ela é feita com base nas informações do site Latin NCAP, onde eles fazem muitos e muitos e muitos testes nos carros, batem eles para dar uma nota, tá? E com base nessa nota eu fiz essa lista, tá? Então se quiser ver a nota desses carros lá no site, ou quiser ver de outros carros, que também tem lá vários e vários carros, o link está embaixo na descrição. Se você quer que eu faça um vídeo com o top 5 dos melhores carros na questão de segurança, deixa o like nesse vídeo, se inscreve se ainda não for inscrito e bora pro vídeo! Em quinto lugar nós temos o Nissan Tida Sedan. Pois é, esse carro me surpreendeu muito nessa lista, porque normalmente quando a gente pensa num carro japonês, a gente pensa num carro robusto, carro seguro, né? Mas não é o que aconteceu com esse Tida, infelizmente ele teve uma nota bem baixa, tá? Mas assim, a sua mecânica é bem resistente, sabe? Não é um carro que é difícil de quebrar, porém as peças são caras, então a gente tem muitos pontos negativos nesse carro, então a gente tem que pensar bem quando a gente for comprar um. Em quarto lugar nós temos o Palio, pois é, aquele um pouquinho mais moderno. É engraçado, né? Porque com o passar do tempo o Palio se tornou um carro muito mais caro, né? Antigamente ele era um carro bem popularzão mesmo, hoje em dia já é um carro um pouquinho mais caro, um pouquinho acima, um nível um pouquinho mais elevado, né? Mas a sua segurança caiu muito, tá? Então a gente vê que o Palio ficou um carro bem inseguro. Eu não sei o que acontece, que algumas pessoas elas gostam de pagar caro, mesmo sem ser um carro tão bom assim. Em alguns carros é inexplicável como consegue vender bem, mesmo não entregando tudo aquilo que ele deveria entregar. Em terceiro lugar, nós temos o Chevrolet Agile. Pois é, talvez a Chevrolet tenha feito isso para baixar os custos, né, desse carro, para ver se consegue vender melhor. Esse carro é bem antigo, vamos falar assim, tá? Porque ele usa uma roupa bem moderna por fora, mas por baixo ainda é um carro antigo. Sua mecânica é antiga, tá? Então toda a sua parte da estrutura ali é bem antiga, tá? Então isso acabou fazendo com que ele fosse muito mal nos crash tests, tá? Aí eu não sei exatamente por que a Chevrolet faz isso, mas eu acredito que seja mais para manter os custos mais baixos na produção e fazer com que você consiga vender um pouquinho mais barato ou vender o mesmo preço com um lucro bem maior. Em segundo lugar nós temos o Renault Clio. Pois é, esse carro em algumas versões até tem uma mecânica muito boa, resistente, barata de se manter, tá? O problema é que ele não é seguro, tá? Ele é um carro que recebeu notas baixíssimas aí nos testes, tá? Provavelmente esse carro vendeu bem, porque como ele tem uma manutenção boa, essas coisas assim, as pessoas acabam deixando, relevando, ou até mesmo as pessoas não têm o conhecimento dos testes que foram feitos que a nota foi baixa, tá? Poucas pessoas vão procurar isso quando vão comprar um carro. Ah, deixa eu ver se ele recebeu uma nota alta no Latin NCAP, deixa eu ver como é que é o teste de batida dele, tá? As pessoas vão ver preço do carro, vão ver se a manutenção dele é boa, tá? Então a gente tem que... O carro é uma coisa muito complexa, a gente tem que ver todo o conjunto antes de escolher um modelo para comprar. Em primeiro lugar, só se eu falar, dá uma olhadinha lá embaixo no site do Marcelinho Special Parts. Lá com certeza você vai achar de tudo para dar aquela melhorada na potência do seu carro. Bom, em primeiro lugar nós temos o Onix. Pois é, cara. Esse carro me deixou bem surpreso pela questão que ele vende bastante, tá? A gente pensa, nossa, realmente o brasileiro quer comprar um carro mais pela sua aparência ou pela sua mecânica. Que a dele é relativamente boa, né? Apesar de ser antiga, ela é resistente e tem uma manutenção barata, né? Então a pessoa acaba bem que ignorando totalmente mesmo se o carro é seguro ou não é, né? Só a gente ver quanto que esse carro vendeu aqui no Brasil. Mas é isso aí, não esquece, se você quer que eu faça ou uma parte 2 ou uma versão falando quais são os melhores, deixa o like nesse vídeo. Eu espero que você tenha gostado e deixado aquele gostei. Então, falou!